Durante muito tempo isso foi tudo que eu queria ter. Mas em uma, alguma coisa ficou andando. Antigamente eu sabia exatamente o que fazer. Em uma, tem uns amigos tocando comigo. Eles são legais, além do mais, não querem nem saber. Mas agora lá fora, o mundo todo é uma ilha. Amigas e milhas e milhas de qualquer lugar. Eu sei, já ouvimos tudo isso antes. A juventude é uma dama, uma propaganda de refrigerantes. As revistas, as revoltas, as conquistas da juventude são heranças, são motivos para as mudanças de atitude. Os discos, as danças, os riscos da juventude. A cara limpa, a roupa suja, esperando que o tempo mude. Nessa terra de gigantes, vocês já ouvimos tudo isso antes. É uma banda numa propaganda de refrigerantes. Ei, mãe, eu já me esquento a cabeça. Durante muito tempo isso foi só o que eu podia, isso foi só o que eu queria fazer. Mas ei, mãe, por mais que a gente cresça, há sempre alguma coisa que a gente não consegue entender. Só me acorda quando o sol tivesse posto. É, que eu quero ver meu rosto antes de anoitecer. Pois agora lá fora, o Brasil é uma ilha. Há milhas e milhas e milhas e milhas e milhas de qualquer lugar. E nessa terra de gigantes que trocam vidas por diamantes. Uma propaganda de refrigerantes. Propaganda. Ei, mãe,
Ei, mãe, eu tenho uma guitarra elétrica. Durante muito tempo foi tudo que eu queria ter. Durante muito tempo foi tudo que eu queria ter.